E fala, galera, bem-vindo ao Chrome Gameplay M2, aqui quem fala é o Morek. Mano, estou aqui com minha série nova, tão prometida pra vocês, de GTA V, Vida do Crime. Pra quem não tá ligado, manos, o Barba Negra morreu, tá certo? E logo em seguida eu dei fim, tá, à série do Vida do Crime do Barba Negra, tá certo? Pra quem não tá ligado, essa aqui é uma série nova, tá certo? Eu tô fazendo ela do zero, personagem novo, tá ok? E como é que ele se chama? Mano, ele vai se chamar Moreca, beleza? Vida do Crime do Moreca, beleza? Espero que vocês deixem um like aí, tranquilo, pra fortalecer já nesse primeiro episódio. E assim, galera, vamos ajudando aí o vídeo a compartilhar, tranquilo? Se você compartilhar esse vídeo aí, eu vou ficar muito agradecido, pessoal, porque quanto mais gente vier aqui pro canal, mais eu vou ver que vocês querem conteúdos desse tipo. E aí eu vou estar trazendo mais e mais, e vai servir também de motivação pra mim, entendeu? Pra botar mais vídeos desse tipo aqui de Vida do Crime, Vida de Jovem no canal, tranquilo? No mais, galera, muito obrigado, espero que vocês gostem dessa nova série, tranquilo? Eu tô fazendo enredo aí pra durar em média de uns 15 a 20 episódios, tá certo? Se passar desses episódios é porque eu vou ver que realmente vocês gostarem, aí eu vou bolar mais coisas, tá bom? Mas eu tô bolando aqui até uns 20 episódios, vai dar pra fazer com certeza com esse novo personagem. Ele vai fazer parte do mundo do resto da galera, da gangue mercenária. Então, assim, vão aparecer os personagens que vocês conhecem das outras séries, podem ficar despreocupados, beleza? Mas, galera, série nova, vamos começar do zero. Assistam o vídeo, tá muito legal. Eu vou fazer uma super produção em cada episódio desse aqui. Provavelmente eles vão sair na terça e na quinta. Então, se vai sair agora na segunda, hoje, provavelmente não vai sair amanhã, somente na quinta, beleza? E aí semana que vem vai sair normal, terça e quinta, os episódios de Vida do Crime, beleza? No mais, galera, muito obrigado, espero que vocês gostem. Como eu pedi antes, deixa o like e compartilha, mano. Compartilha, por favor, que ajuda muito aqui na divulgação do vídeo, tranquilo? É nóis e só bora, galera! Grande Carlitos, grande Carlitos. Opa, como que você vai, mano? Tudo bom? Você precisa dar mais respeito quando o patrão chega no local, entendeu? Quero pedir desculpa primeiramente a você, entendeu? Que eu tô na correria braba aí, o estabelecimento tá abrindo novamente aí, eu tô carregando aqui as bebidas e tudo mais. Eu tô meio quebrado, entendeu? Tudo bem. Tá complicado pra mim. Carlitos, desculpa esfarrapada. Não cola mais aqui com a milícia, entendeu? Você sabe que você tá atrasado já tem alguns dias, entendeu? E a milícia aqui tá cobrando, cara. Você sabe muito bem que quem é o cabeça de tudo é o Rocha, tá ligado? E eu aqui, o patrão, faço apenas as cobranças, entendeu? Ô, patrão, seguinte, pelo amor de Deus. Carlitos, pelo visto você não vai ter condição nem dinheiro hoje, né? pra pagar, né? Eu falei contigo aí, pô, eu tô meio quebrado, eu tô se restabelecendo novamente aí, mas me dá só mais um tempinho aí, por favor. Dou sim. Já tá com desculpinha, hein? Aí, ó, pessoal. Não. Ele pediu aí um tempinho. Vamos dar esse tempinho pra ele. Com um olho roxo, vai, quebra ele. Não! Ai! Ai! Recado dado? Recado dado, patrão. Perfeito. Vamos patrão. Deixar ele assim, entendeu? Pra ele aprender a lição dele. Mas aí, ó, o Rocha tá na comunidade? Não tenho certeza, chefe. Ele não passou o rádio hoje ainda não. Tá tranquilo. Chefe, o Rocha já falou pra você usar preto. Ah, eu já disse pra ele. Tem que colocar a roupa preta aí, hein? Eu não posso ficar usando preto, tá ligado? Eu ainda presto serviço ao Estado, eu ainda sou policial. Se eu ficar me fardando de preto, vai dar muito na cara, entendeu? Então eu não posso fazer isso. Faz o seguinte. Entendi. Me leva lá pra delegacia, vambora. Tô cansado de dirigir. Vamos lá.
Aí, ô Gabriel. Pô. Acho que não vai conseguir pescar não, velho. Ó, tô espantando teus peixes tudinho, parceiro. Aí, ó. Menino, se você sair daqui, eu vou dar um soco em você, porque já vai fazer mais de 3 horas que eu tô aqui tentando pescar e não vem vai nada. Vai lá, doidão. Tem que continuar pescando aí, vê se tu consegue. Esse maluco não vai pescar nem a pau, velho. Tá louco? Não vou deixar não, filho. Vou espantar aqui os... Vou espantar os peixinhos tudinho, filho. Ó, ó, ó. Vai, vai. Tua janta, tua janta. Vai comer não, velho. Ó, tô espantando os peixes, dedão. Aí, ó. Sai daí, peixinho. Sai daí. É minha janta, Zé Ruela. Sai daí. É minha janta, doidão. Faz o seguinte. Eu acho que se tu quiser pescar, tu vai ter que ir mais pra lá. Vai ter que subir mais o rio, tá ligado? Aqui tu não vai conseguir pescar não, doidão. Pô, faz silêncio aí. Os peixes escutam também, tá? Beleza, beleza. Pode deixar aí. Eu vou fazer silêncio agora aqui, tranquilo? Vai, vai, vai. Fica focado aí na tua pesca aí, beleza? Silêncio, beleza, tá quase. Tranquilo. Deixa ele aí, velho. Vou fazer o seguinte, eu vou aproveitar que ele tá lá. Eita, mano, aqui tá cheio de musgozinho, ó. Caraca, vai. Deixa eu ver aqui. Ai. Acho que você tá fazendo trilha ali, ó. Deixa ele lá, ó lá. Vem lá. Não sei se esse cara vai tomar um susto tão grande. Eu vou pular daqui assim, ó. Vem aqui assim, tá bom. Vai, meu irmão, na hora que eu cair, vai fazer um. A água vai fazer um. Vai fazer uma zoada. Não vai ter mais nenhum peixe aqui, ó. Eu pesquei, aê, mano. Gabriel! Ê, doido! Levanta aí, doido! Ê, rapaz! Ô, oh, tá louco? Vem, só vem. Vai, dá uma aí pra tu ver. Vem. Sabe o que que é? Dá uma pra tu ver. Eu achei que era um jacaré. Aí, olha aqui, ó. Olha aqui que eu pesquei. Olha aqui. Caraca, como é que o maluco pescou o peixe mesmo, velho? O que eu tô falando pra você? Caraca, o maluco é brabo, velho. Ó, o outro aqui também, ó, o outro aqui também. Que isso, doido? O cara pescou mesmo, velho. Ô, me respeita. Você, ó, você fazendo a zoada ainda eu consegui, viu? Ah, pá, moleque, é brabo. Faz o seguinte, deixa eu... traz tua mochila aqui, ó. Vou botar esse peixinho aqui atrás aqui, ó, pode ser? Bora. Vai, bora. Vai, deixa eu pegar aqui, ó, pera aí. Deixa eu pegar esse aqui. Ai, pronto, peguei esse aqui, deixa eu pegar esse outro aqui, ó. Pronto, peguei aqui, ó. Vem aqui na minha frente aqui, ó. Coloca com força aí, porque senão não vai caber. Aqui, coloca com força na mochila aí, deixa eu abrir muita aqui. Coisa direito. Pronto. Ai, pronto. Pronto, tá aí os peixinhos aí, ó. Já era, consegui minha janta de hoje e amanhã. Nós já consegui minha janta. Vambora, vamos subir aqui, vamos subir, velho. Que já tá dando tarde aqui. E eu ainda tenho que. Eu ainda tenho que ajudar meu irmão, velho. Lá na. Eita, mano. Vai. Bora! Ai, caraca, vai. Ô, vou te falar, essas bicicletas aqui de uma marcha é pesado, velho. Ô, se liga aí, Gabriel. Ô, doidão, falar pra tu, isso aí, ó, essa mochila aí, parceiro, chegar na tua casa, já, tipo assim, já coloca logo no congelador e lava essa mochila, pô. Isso aí tá só com um cheiro, velho. Vai feder, mano. Vai feder. Bora. Partiu. Caraca, mano, partiu feroz. Vamos passar lá no mercadinho, que meu irmão Carlitos, ele tá arrumando, entendeu? Ele tá vai trabalhando abrir... hoje? Vai, ele vai abrir de novo o barzinho dele, entendeu? O barzinho dele tava fraco, entendeu? Tava pouca venda, mas ele vai abrir, tá ligado? Ele vai abrir de novo e vai precisar de ajuda. E ô, pessoal da milícia aí. Opa! Parou. Pois não, senhor. Costa aí. Costa? Atrás do carro aí, pô. Você tá de bike, tudo bem, vamos encostar aqui. Para, bicicleta, atrás aí, anda logo. O que tá acontecendo aí embaixo aí, pô? Costei, deixa costei, aí. Costei. Ô, senhor, mas... Pega essa mochila aí. O que tá acontecendo? Na mochila, só comida e é um lanchezinho, senhor. Deixa eu ver. Dá uma olhada aí, tem 2 peixes aí. Dá uma olhadinha. Pera aí. Tem lanche aí? Manda jogar aqui pra cima. Ixi, mano. Calma aí. Pô, só tem peixe nisso aqui. É, só peixe, senhor. Só peixe aí. Deixa aí. Acabou de pescar ali, acabou de pescar ali, senhor. Tá liberado? Chega aí, senhor. Não, calma aí. Vira pra trás aí. Não, tudo bem. Calma aí. Ixi, tem outra ali. Seu celular é seu? Esse aí é o Samsung J, é meu sim. Vira pra trás, rapaz. Ai, caramba, tudo bem, senhor. Caraca, esse pessoal da milícia, eu vou te contar, velho. Fica aí, marca aí, ó, peraí. Já foi isso? Ah, beleza, pode seguir seu caminho aí. Pode seguir? Tudo bem. E aí, senhor, tudo bom?
tiozão ali tá só de olho, tá só de olho esse tiozão ali, ó. Pode falar com um palhaço não, pô. Vai, rala o pé daqui. Não, tudo bem, tudo bem. Tá demorando. Peraí. Tu pegou o peixe deles aí, ó. Tá cru, pô. Acabar de pescar essa porra. Merda. Tá bom. Valeu, com licença. Passando aqui, viu? Vai logo. Desinfeta logo. Bora, Gabriel. Vambora. Caraca, bicho. Caraca, cara, tentaram pegar, mano, meu peixe. Não, eles só estavam revistando. É o trabalho dos caras, entendeu? A milícia é assim mesmo, entendeu? Tá ligado? Os caras... Não tem bandidagem aqui, entendeu? É somente... Eu achei isso mais errado. Só a milícia, tá ligado? Não, mas por um outro lado, a gente tá protegido, entendeu? A milícia protege, pô, entendeu? Não deixa policial encostar, não deixa marginal a galera... Porque se querendo ou não, milícia tem um pouco da polícia, né? Então, então é bem de mesmo boa. Mesmo eles não sendo bem que do bem, né? É, tem dessa aí, né? Caraca, velho. Ô, tá muito distante. Caraca, velho. Tá, não, aqui na frente. Mano do céu, acho que eu furei o pneu aqui, velho. Olha só. O bichinho tá. Gente! Tá... Vê se tá furado esse pneu. Não é possível, velho, ó. Tá lá embaixo, mas vai indo. Acho que você consegue. Caraca, ajuda aí. Dá um empurrãozinho aí. Isso, vai. Dá uns totozinho aí. Vai. Caraca, velho, acredito que eu furei o pneu logo agora, só. Caraca, ainda bem que tá perto. Ó, meu irmão tá aí, ó. Encostar aqui. Ai, pronto. Eita, pinho, o pneu tá furado mesmo, velho, de trás aqui, ó. Nossa senhora, aí, como é que tá? Nossa, moreca. Tá você ruim, não sabe tá o que osso. Você fez. O que foi? Tem dois pregos que entrou aí agora. Ixi Maria, velho. Ô, Carlito. E aí, mano, beleza? Que você tem, tá mancando aí, velho? Passando mal, mano, passando mal. Peraí, cheguei. Não é bebo, não, cheguei. Vira aqui pra mim. Mano. Que isso, doido? Tá com a boca roxa. Que foi, não, meu não, Carlito? Não, mano. Eu tava dormindo, eu bati a boca, mano. Tô de boa. Ô, Carlito, peraí. Ô, Carlito, calma aí, Carlito. Como assim você tava de boa e bateu a boca? Que história é essa, velho? Moleque, deixa eu trabalhar, mano. Tô abrindo o bar de novo, velho. Nossa senhora, velho. Peraí, ô, Carlito, conta aqui. Isso aí foi um soco, ô, Carlito. Isso aí. Deixa eu ver. Peraí. Rapaz, peraí. Mano, isso aí foi... Caraca, isso aí foi soco. O que foi que aconteceu? Já arrumou confusão de novo aí com o pessoal da outra favela, da comunidade, pô? Já falei que tava dormindo e bati a boca na cabeceira. A cabeceira da cama. Tá, pô, mas tu não pode dizer o que foi que aconteceu, porque isso não foi batido de cabeceira, não, pô. Cabeceira não dá, não deixa assim sem hematoma, não. E tu tá, olha como tu tá falando, pô. Tu acabou que inchadona aí, velho. Caramba, velho. Mas tá doendo pra caralho essa merda, velho. Tá, beleza. Tu não vai contar então, né, o que foi que aconteceu, né? Caralho, mano, você toda hora fica falando uma coisa, já falei, velho. Não, tá bom então, beleza então. Fica de boa então aí, Carlos. Eu vim aqui te ajudar, beleza, mas tu não tá cooperando, velho. Me ajuda de uma forma, deixa eu trabalhar, que é beleza? Sangue na sua perna? Que sangue, mano. Pode complicar as coisas, cara. Quer arrumar confusão? Ô, Gabriel, vamos indo nessa aí, Gabriel. Vambora. Ai. Ah, Gabriel, faz o seguinte, mano. O peixe tá aí, cara? Tá, eu vou lá em casa lá fritar ele agora. Tá de boa, ele. Faz o seguinte, eu vou dar um tempo aqui em casa aqui, tá ligado? Eu vou jogar um PlayStationzinho 2, desde que teve a atualização do Bomba Pet aí, tá ligado? Pulou. Foi, teve uma atualização antes que conseguiram colocar o Neymar no Barcelona, tá ligado? Aí eu vou, demorou. Vou curtir um pouquinho o PS2zinho aí qualquer coisa mais tarde a gente se encontra, tranquilo? Mas isso aí tá muito estranho isso aí, ó. Faz favor pra mim, ô Gabriel, se tu puder um contatozinho com alguém lá da milícia, só pra eu saber direito o que foi que aconteceu, velho, que essa história tá muito mal contada, velho. O Carlito não quer falar de jeito nenhum o que houve, velho. Eu vou ali embaixo ali falar com eles agora. Não vai direto, não. Tenta ver se tu consegue falar com alguém, assim, diretamente, algum amigo teu aí, entendeu? Ah, beleza. Tranquilo, mas, vai. Mas, ó, ele ali tá com cara de soco. Tá muito mal contado. O Carlito não quer falar, mas tá muito mal contado isso aí, viu? Valeu aí, tamo junto aí, ô Gabriel. Valeu! Caraca, velho, esse bagulho tá estranho, velho. Muito estranho isso aí, pô. Cara, tu não tá falando o que foi, velho. Aquilo ali foi um soco, foi um murro que ele pegou, velho. Não foi só um não, viu? Eu vi ali que tinha vários hematomas ali, doido. Se eu não quer falar, tá suave, mano. Vou entrar pra dentro de cá pra jogar um playzinho. Caraca, velho. Isso tá frio. Meu Deus, acho que eu até... Esse foi um backzinho aqui.
Chega, Gabriel! Oi, seu Jorge! Tudo bom? Tudo bem, e você? Cuidado aí, hein? Cuidado aí! É. Olha só quem tá aqui, rapaz. Calma aí, pô. Calma aí. Que é isso? Que tá acontecendo aqui? É difícil de te encontrar, hein, senhor? Que tá acontecendo? Que tá acontecendo, pô? Que tá acontecendo é simples. Você não pode pressupor, não. Cê... O quê? Você tem um negócio aqui na nossa comunidade, perfeito, senhor? Uhum. E o que acontece é que o Rocha tá querendo muito pagamento. Eu falei pra ele que eu ia dar um jeito, entendeu? Eu falei que eu ia dar um jeito. Mas o senhor falou que ia dar um jeito tem mais de mês. Não é não, senhor? Exatamente. É que eu pedi só mais um tempinho, pô. Só mais acha um que a gente tá por conta? Olha, tá espiando. Só, olha, é o seguinte, eu tenho uma proposta aqui irrecusável, entendeu? Você sabe muito bem que eu, o patrão, eu faço de tudo pra ajudar a comunidade ao bem maior, entendeu? Porque a gente é milícia, e milícia a gente protege a nossa comunidade, perfeito? Não. Eu tenho uma proposta irrecusável pro senhor. Se eu quiser, o senhor não pode pagar a gente sem problema nenhum. O único problema é que o senhor vai servir de exemplo pra comunidade, entendeu? Exemplo? Que exemplo? Como assim? Como exemplo assim exemplo? De quem deve, entendeu? Paga com a vida. Não, por favor, por favor!